Você que está em uma praia paradisíaca e fica constrangida em tirar fotos de corpo inteiro? Inventa mil maneiras para se sentir à vontade com sua barriguinha? Não se preocupe, nós temos a solução! Agora chegou um produto revolucionário que vai te deixar livre para tirar fotos de corpo inteiro. Chegou o Barriboia. Com ele, você pode tirar quantas fotos quiser de corpo inteiro. Com Barriboia, você pode correr, nadar, tomar sol à vontade e fica super discreto. Você pode tirar fotos lindas sem ninguém perceber sua barriguinha. Não escorrega, não murcha e ainda te dá apoio para seus braços. Veja como o Barriboia te deixa livre para ser quem você sempre sonhou. Sinta-se à vontade com Barriboia. Barriboia, a sua liberdade. Uma exclusividade Polichina.